Ciao ragazzi, come state? Sono Marzia e oggi siamo qui in un video molto speciale. Siamo a Tortosa, in questo bellissimo ristorante italiano. Ma prima di parlare di più di questa costruzione, vi chiedo di lasciare un mi piace al video e di iscrivervi al canale. E ora parlerò di nuovo in portoghese, vabbè? E aí, gente? Se assustaram? Então, tô super enferrujada com meu italiano, gente. Mas assim, amo essa língua. Estudei italiano durante muito tempo, mas faz muito tempo que eu não falo também, né? E resolvi fazer essa graça aí no começo do vídeo. Por quê? Porque hoje nós estamos fazendo um restaurante típico italiano aqui em Tortosa, que tem todos os lotes com nomes italianos. Então nós estamos aqui no Celebrazione d'Amore e eu transformei o salão que vem aqui originalmente em um restaurante romântico, uma cantina bem típica italiana, tá? Com a casa do dono em cima. Então, no andar de baixo, nós teremos o restaurante, né? Essa cantina, como vocês quiserem chamar. E no andar de cima, então, a gente tem a casa do dono do restaurante. Vocês sabem que para a gente jogar dessa maneira, vocês têm que fazer uma família, colocar numa casa qualquer, aí um mundo qualquer, aí comprar esse restaurante, né? Vir trabalhar e aí eles podem ficar usando a casa aí de cima como casa deles, tá? Precisa também fazer o quê? Precisa trancar a porta, porque senão os clientes do restaurante vão ficar entrando na casa, né? E aí não dá. Então tem que trancar a porta para todo mundo, né? Menos para os membros da família. E aí fica legal, fica de boas, tá? Para brincar numa boa aí, tá bom? Bom, gente, essa é uma construção especial, não só porque a gente tá aqui em Tortosa, mas também porque ela foi um pedido, gente. Ela foi um pedido da Priscila, do canal Cinesim. Vou deixar o link para o canal da Pri aqui na descrição do vídeo também, tá? Porque ela vai fazer uma nova série, vai começar aí daqui a pouquinho. E ela então veio e me pediu para fazer um restaurante romântico, né? Para ser cenário aí dessa série. Só, gente, que ela me pediu pro restaurante ser insulane. Aí, nesse meio tempo, saiu essa expansão do casamento, né? E esse mundo maravilhoso que é Tortosa, inspirado na parte da Itália, né? Onde a gente tem, na parte litorânea da Itália. E aí, eu resolvi fazer em Tortosa. Ou seja, né? Eu fiz aí, Pri, desculpa, mas eu não resisti em fazer esse restaurante aqui. Mas eu acho que também, se ela quiser colocar insulane, tá ok, não tem problema, vai ficar legal insulane também, tá? Bom, então eu me inspirei bastante nas construções mediterrâneas, né? Principalmente do sul da Itália, onde a gente tem esses telhados, né? Com essas telhas romanas, né? Não por coincidência, né? Que tem esse nome. E esse tipo de construção mesmo, né? Com essas janelonas na frente, com bastante plantinha assim crescendo, né? Pela construção e tudo mais. E aí, o que eu fiz? Eu tentei trazer para dentro aí do restaurante as cores da Itália, né, gente? Então, a decoração está no que eu pude, assim, ao máximo, fazer de vermelho e verde, né? Porque a bandeira da Itália é vermelha, branca e verde. Então, eu deixei aí, geralmente, tradicionalmente, né, nós temos verde e vermelho representando a Itália. E eu procurei, assim, né, nos objetos do jogo,
coisas que tivesse o xadrezinho, né? Porque assim, sei lá, eu lembro que a cantina italiana, para mim, tem que ter toalha xadrezinha. Só que não achei, não tinha em lugar nenhum, e aí ficou sem as toalhas xadrezinhas. Infelizmente, vocês sabem que eu não uso CP, né? Porque eu traumatizei com CP desde que meu computador quase explodiu com eles, porque eu tinha muito, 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 muito. E aí, então, eu parei e agora eu tô traumatizada com os CPs e eu nem começo a baixar, porque eu sei que isso é um vício e que se eu começar a baixar CP de novo, eu não paro mais. E aí, eu quero evitar do meu computador vir a óbito, certo? Então, não tenho mais baixado CPs. Aí nós ficamos sem as toalhas xadrezinhas, tá? Mas eu achei essas lanterninhas aí, que é do Vida na Cidade, que é em verde e vermelho, ficou perfeita, né? Eu gostei, então eu usei essas lanterninhas aí na frente, né? Nessa área aqui da frente, que é onde tem as mesas para você comer sua pizza ao ar livre, né? Aqui fora, não só pizza, mas como lasanha e tudo mais. Então, esse lote tá salvo como restaurante, tá? E eu já deixei ele meio que configurado para ser um restaurante italiano, porque aí ele próprio já faz o menu, né? Então, no menu já vem macarrão, vem lasanha, nhoque, vem, assim, essas receitas mais tradicionais da cozinha italiana, tá? E eu achei na galeria, gente, essa bandeira da Itália, vocês viram ali o nome, né, do autor, o ID, né, dessa pessoa na galeria, que eu também vou deixar, tá, na descrição do vídeo, tanto o autor dessa bandeira, que tá na galeria, que eu peguei da galeria, como desses quadros que vocês vão ver agora, tá? Que também eu peguei da galeria e eles não entram como CP na construção, tá? Então tá aí a OJ 2000, né, que fez esses quadros aí com essa temática italiana. Então tem de Florença, tem da Toscana, tem da Sardenha, eu achei muito legal e aí eu usei bastante, tanto aqui no restaurante quanto na parte de cima, na casa, né, do dono do restaurante. E eu quis, então, deixar, como eu me inspirei, né, como eu já falei para vocês, na parte mais do interior da Itália, né, na parte litorânea da Itália, eu mantive essa vibe rústica, né? Então, por fora, a gente tem o restaurante todo em cimento, né? Misturado com pedras, e por dentro eu deixei esses tijolinhos aí, que também é do Vida na Cidade, só meio, né, não, sem estar rebocado, né, passado um gesso assim por cima muito mal e porcamente. Então ele fica com esse aspecto bem rústico, né, do tijolo original da construção, e eu achei assim que ficou perfeito, que casou perfeitamente com uma cantina. E aí, então, eu tentei usar os móveis, né? Eu acho que esses móveis são do Gatos e Cães ou do Junte-se a Galera, um dos dois, gente. Mas ele tem essa pegada bem, assim, de camponês, né? De móveis rústicos, assim, do campo. E eu fiz essas mesonas, né? Tudo juntas, porque quando a gente vai numa pizzaria ou numa cantina italiana, pelo menos aqui em São Paulo, né? Geralmente a gente vai com a família, uma família grande, a gente junta as mesas, ou então as mesas já são assim mesmo numa carreirinha, né? Para sentar bastante gente numa mesa só. Então eu mantive essa configuração assim das cantinas que a gente tem aqui em São Paulo e os restaurantes tradicionais italianos, porque vocês sabem, né? Italiano aqui em São Paulo que não falta. Eu acho que é uma influência maior do que de português até aqui na cidade de São Paulo, né? E a gente tem muita coisa da cultura italiana por aqui. Nós temos um bairro, na verdade dois bairros, né? Bem tradicionais, assim, só da comunidade italiana, né? Um dia, hoje não, hoje já tá tudo misturado, mas já foi um dia, né? Bairros de concentração italiana, que é o Bixiga e a Moca, né? São dois bairros aqui bem tradicionais, que eram da colônia italiana aqui em São Paulo, né? Sem contar, né, no monte de
de escolas que a gente tem até aqui, Casa de Cultura, o Círculo Italiano e o Palestra Itália, né? Que é o Palmeiras, que é o time que todo mundo que é descendente de italianos acaba, né, torcendo para o Palestra. E eu não sou palestrina, minha família é... Minha família não, do meu marido, né? Porque meu marido é descendente de italianos e a família dele, então, toda torce para o Palmeiras. Meus filhos também torcem para o Palmeiras, mas eu não torço para o Palmeiras. Eu não vou falar para que time eu torço, não é para o Corinthians, porque vocês vão me zoar se eu falar, então eu não vou dizer. Mas, deixa pra lá, vai. Não sei nem porque eu tô falando de futebol. Ah, sim, porque eu tava falando do Palestra Itália, do Palmeiras, né? Então, assim, em São Paulo a gente tem bastante, bastante referência, né? Da cultura italiana. E por isso que eu resolvi fazer aqui em Tartosa uma cantina italiana, porque também quando eu vi o mundo, né, com os lotes com nomes em italiano, tá muito clara, né, a inspiração que eles foram, onde eles foram buscar, né, essa inspiração aqui mediterrânea, mas especificamente mais da Itália. Eu falei, então eu vou fazer um restaurante italiano, um ristorante italiano em questo mundo, certo? Aí, para Priscila, como que eu já tinha falado. Gente, eu nem sei mais o que eu tô falando aqui, porque eu já me perdi. Bom, então aí a gente tá indo já para a parte de cima, o restaurante já tá todo decorado. E a gente vai para a parte de cima, onde é a casa, né? E, gente, essa casa ficou enorme, porque esse é um lote 50 por 40. E eu nem me toquei quando eu comecei a construir que era um lote tão grande assim. E eu pensei, eu falei, não vou fazer a casa, eu vou fazer aí em cima um lugar, né, para noiva, tal. Mas aí eu falei, não tem nada a ver, né? Uma cantina italiana com um lugar para noiva, né, para fazer dia da noiva, um espaço, sei lá, não tinha nada a ver. Eu falei, não, vou fazer a casa mesmo, porque é muito comum nos comércios, né, não só na Itália, como aqui no Brasil também, geralmente o dono tem o restaurante, ou o bar, ou a padaria, o que for, né, no andar de baixo e mora no andar de cima, né? Isso é muito, muito comum, muito tradicional. Então, eu falei, eu vou deixar como casa mesmo. Mas, gente, ficou uma casona, entendeu? Casona não, né? Um casarão. Eita, tô matando o português aqui. Ficou um casarão. Ficou com quatro quartos, três banheiros, tá? E aí, sala de estar, cozinha e sala de jantar, né? E eu mantive, então, aqui em cima a mesma vibe da decoração do restaurante lá de baixo, né? Móveis rústicos, uma decoração bem mais voltada para o campo, mais rústica mesmo. Então, usei bastante esses móveis de madeira, claro, aí. Mas tudo em madeira, né? Evitei de usar coisas modernas. Dei uma viradinha aí nos espelhos, né, com o tu, porque eu queria um espelho na horizontal e eu não achava um espelho legal, né? Ah, e usei aí, gente, para não falar que eu não usei o decoração dos sonhos, usei naquele cantinho ali o sofá, né? E então aí a gente tá indo já pro primeiro quarto, tá? Eu coloquei ali as roupas penduradas, diminuí, né, o negocinho lá onde a gente pendura a roupa para colocar essas prateleiras por cima para deixar com esse ar, né, mais rústico que eu tava querendo. E a cama também do Vida Campestre, essa cama que me lembra, isso aí, gente, me lembra muito, né, aquelas casas do interior, né, inglês, interior italiano, interior francês, essa cama de ferro aí, eu acho que fala muito, né, com essa coisa do interior da Europa, né, em geral. E aí, então, já estamos indo para o segundo quarto. Eu fiz ali um closet, armário, uma mistureba ali, né? Que o seu sim entra ali para trocar de roupa, né? E aí a gente tem essa parte, então, onde que eu vou colocar o sofá. Todos os quartos ficaram com sofá, cama, guarda-roupa, né? E tudo mais.
E usei bastante essas cortinas aí do Histórias de Casamento. Eu gostei dessas cortinas, mas eu não sei por quê. A branca fica, não sei, gente, ela fica meio escura, sabe? Com umas sombras estranhas, eu sei lá. Ela não fica branca, branca, branquinha, não. Ela fica sempre com uma mancha. Ai, olha, eu não sei. Eu não sei se é o meu jogo, se é o reshade que eu tô usando, mas tá ficando, assim, a iluminação tá ficando muito esquisita, né? Eu já falei no vídeo anterior lá, do Ateneu, né, que eu fiz lá a livraria de Buenos Aires, que eu até desisti de fazer redondo treco, porque estava ficando tudo preto, cheio de sombra, e aí eu desisti. E aqui também alguns objetos estão, eles ficam assim, não fica, sabe, com uma iluminação clara, não sei explicar, gente, fica um treco meio esquisito, não sei se sou eu que estou ficando zarolha, não sei, mas não fica bacana, sabe? Aí me dá um negócio, igual esse guarda-roupa aqui mesmo que eu montei, né, esse móvel aí todo. Então, quando a gente diminui ali um objeto, fica a sombra do objeto maior, né, do tamanho normal do objeto. E isso não fazia isso antes. E agora tá fazendo. Então, eu não sei como esse jogo, gente, cada atualização nova vem com mais bug do que objeto. Então, eu não sei de mais nada, né? O pessoal tá reclamando demais, né, da gameplay desse pacote aí do Histórias de Casamento. E agora eles anunciaram um novo kit, o Decoração ao Máximo. E não vem conserto pros bugs desse pacotinho aqui que eles lançaram aí do Histórias de Casamento. Então eles estão lançando mais objetos aí e nada de consertar o que veio estragado. Então, gente, eu sei lá. Veio aí uma correção, né, numa atualização aí dessa semana, mas eu não sei, gente, porque como eu não jogo, né, eu jogo, mas não faço a gameplay toda, então eu não sei se consertou mesmo o que eles falaram que consertou aí das coisas da cerimônia, né, de casamento, que tava tudo bugada, não sei se consertou mesmo, porque às vezes eles falam que consertaram, mas aí conserta meia boca, né, só pela metade, tá, e não sei, tá? Mas, enfim. E esse novo kit que eles anunciaram, né, com uns objetos lá muito estranhos, pra mim é totalmente uma vibe de anos 70, mas muita gente gostou, outro tanto não gostou, detestou. Eu gostei de algumas coisas, não gostei de outras, das cores eu não gostei, mas enfim, gente. Bom, então eu acho que é isso por enquanto. Espero mesmo que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu agradeço a Priscila por ter me pedido para fazer esse restaurante, porque eu curti demais, tá? Antes de ir, eu já vou pedir para vocês, por favor, não esquecerem de deixar o like aqui para esse vídeo e se inscreverem no canal, para o canal crescer, mamma mia, por favor, façam esse canal crescer, eu dependo de vocês, ok? Se inscreverem aí para me dar uma força. Gente, então é isso aí, eu vou ficando por aqui, um beijão para todos e tchau, tchau!